pizza de cuscuz. Sobrou aquele um pouco de cuscuz do café da manhã? Então vamos transformá-lo em uma deliciosa pizza saborosa. Para começar, vamos fritar umas calabresas. Pegue o cuscuz, coloque em um prato e vá amassando ele para ficar bem todo soltinho. Coloque um pouco de água, bem pouquinho mesmo. Coloque um pouco de orégano para dar o sabor de pizza. Coloque em uma frigideira. Vá pressionando o cuscuz para ficar bem planozinho. Deixe assar de um lado. Quando assar de um lado, vire para o outro lado e desligue o fogo nesse momento. Agora vá espalhando o ketchup ou molho de tomate, se caso você tiver. É opcional, mas se caso você tiver, você pode colocar raspa de queijo de manteiga em cima da massa. Coloque as calabresas agora. Cubra as calabresas com queijo mussarela. Lembrando que o fogo tem que estar desligado, viu, nesse momento. Agora ligue o fogo, tampe a frigideira e vá olhando se está derretendo o queijo. Lembrando que os ingredientes vão ficar tudo na descrição. Esse recheio também você pode mudar para outra coisa que você tiver aí. Charque, frango, outro tipo de carne, você pode fazer o recheio da sua preferência. Pronto, veja que delícia ficou. Ela vai ficar bem crocante e um pouco macia por dentro. Já está pronta. Agora você pode servir, cortar ela em fatias e já servir. Deixe o seu like, se inscreva no canal. Pizza de cuscuz saborosa.